pôs numa narrativa mais ou menos expressiva. Só nos resta agradecer a boa atenção prestada, mesmo até não gostou nada, mas enfim nos quis sofrer. Quanto àqueles que buscaram e com fé nos apoiaram, com palmas fortes ou fracas, sejam nossos aliados, para não sermos só culpados neste corte de casacas. E agora estamos aqui na escola junto de algumas pessoas do qual vão fazer a sua apresentação. Pessoas que fizeram a música, temos o responsável pelo grupo e outros que fizeram a música e os arranjos musicais também. Portanto, e junto a mim, aqui do meu lado esquerdo, tenho o senhor... Rui Armas. Do meu lado direito tenho o senhor... Rui Fortuna e o Durval Festa. Bem, quem é o responsável pelo grupo? Para aquilo que me disseram, o senhor. É muito difícil trabalhar com gente assim, ou fácil? Não é difícil, é com muito gosto que tenho trabalhado nesses últimos 7 anos. Portanto, parte do princípio que toda a gente é responsável. Por conseguinte, há divisão de tarefas. A minha preocupação geralmente é agregar portanto, todos os setores da atividade que o grupo necessita para levar em meta o Carnaval, e tem corrido bem todos os anos, e não tem sido assim grande trabalho trabalhar com esse grupo. Sempre saiu neste grupo ou já teve outras participações em outros? Portanto, já tive participação num outro grupo que deu origem a este, não de forma assídua, portanto, saindo todos os anos, mas desde que este grupo se formou em 2011, tem sido assiduamente, tem sido no grupo. Muito bem, aqui do meu lado direito, então fez os arranjos. Sou o primeiro ano que vou aqui no grupo. Eles ligaram para mim, o Durval e o Luís, convidaram-me para vir para aqui, e vou cantar com eles, ou seja, aceitei de muito bom agrado e é um grupo espetacular. Estou muito satisfeito de estar aqui com eles. Eu sei, e falando aqui com o Durval Festas, é um profissional, um homem que trabalha muito bem em música, faz muitos arranjos. É difícil, como é que é pôr esta gente toda aqui a tocar e a tocar bem? Bem, desta vez não foi bem a minha tarefa fazer os arranjos. Dei a um outro elemento do grupo, que já também em outros anos colaborava comigo, o Jerry Souza, que foi uma pessoa que mostrou mais um pouco de disponibilidade e precisava de alguém que tivesse um bocadinho de disponibilidade para fazer os arranjos este ano. E ele fez, e muito bem, dei-lhe os arranjos a fazer e ele fez-os e muito bem. Por isso eu fiquei mais à margem de ajudar, no caso, dar a minha opinião em certas coisas e ao mesmo tempo também trabalhar depois aqui que é necessário, que não é só pousar as músicas em cima da estante inicialmente, mas é preciso retificar algumas coisas, melhorar outras e tem que haver sempre alguma voz, e neste caso já há alguns anos neste grupo que me incumbi de anos anteriores de fazer a questão da música, os arranjos e ensaiar, e desta vez foi continuar a minha missão de assim se pode dizer, de ensaiador da parte musical, para que tudo corra da melhor forma, porque sabemos, e como já disse Durval Festa e mostrou assim a feição, quando abri um pano e mostra este A, B, C e D e dizem, bem, isto vem com estas caras por aqui abaixo só para apresentarem isto, portanto a gente vai tentar fazer o nosso melhor e apresentar o melhor possível. Amigo Paulo, quando é que começou o Carnaval para si? Já seguiu dos bailinhos? Fale-me um bocadinho da história deste vosso grupo. Isso é assim, para mim o Carnaval começou em 83, assim numa dança de espada,
que era a Vida de São Bartolomeu, parece-me que foi a primeira que a gente saímos em 83. Depois em 84 foi mais outra dança de espada, fiquei traumatizado com as danças de espada, nunca mais quis danças de espada. Não há de nada o valor a quem faça, que até tem muito valor, mas não é um estilo de carnaval. Depois fui para as Cinco Ribeiras com o Bolsior e depois voltei outra vez para São Bartolomeu a ver se o filho pródigo. Como é conviver com esta malta? O que é para si o melhor do carnaval? Serão os ensaios, serão as atuações? É isto. Isto é que é? Nas atuações, aliás, causa alguma estranheza aos meus colegas de elenco de bailinho, do enredo, é que eu no carnaval não me divirto muito, como era de esperar. É porque eu costumo dizer que eu estou programado e formatado para divertir e não para divertir-me. E então assumo demasiada responsabilidade relativamente àquilo que, não, o que até nem está certo, porque o carnaval é para divertir. Logo, estas sessões de ensaio para mim são o melhor do carnaval. E relativamente ao Paulo, ao Folha, nós somos da mesma idade, estivemos na mesma escola primária, já era muito amigo do pai dele, somos amigos já há muitos anos. Só que nunca pensei vir para o carnaval, o meu aparecimento é muito tardio. E é quando? Foi em 2000, no carnaval de 2012, e foi por acaso, porque coincidiu com o aparecimento, mais ou menos, do Bruno Oliveira, que depois tem uma cantoria famosíssima em termos de impacto com Maria Clara nos altares, que depois as pessoas designaram a cantoria do ano, então eles tiveram a ideia de fazer a cantoria do ano. E depois fizeram um peditório para a festa do Espírito Santo e foram à minha casa, e estamos lá a conversar e eu desabafei-lhes que até gostaria imenso de um ano experimentar ir para o carnaval, que é uma coisa que eu gosto muito, mas nunca sequer tinha pensado, nem tão pouco desconfiava se tinha ou não jeito. Então, como era a cantoria, resolveram a fazer a cantoria do ano, resolveram pôr no enredo um cantador, que no caso era eu, ou seja, eu fui a primeira vez em 2012 a fazer de mim próprio, a cantar o desafio, e foi por aí que começou. Melhor.
Este é o primeiro ano, como disse, o tom está certo para a sua voz, ou está um bocadinho alto, está abaixo? Não, está bom, está bom. Está bom, estando aqui com o pessoal que já toca há muito tempo e que já, como o Durval, aquilo foi fácil. Foi cantar uma vez, o Gera disse, canta à vontade, ele disse, canta à vontade, e montou-se e está pronto. É o primeiro ano que sai aqui, mas já saiu há uns... Já sei, disse, no Carnaval desde 2000 e... Sim, a primeira vez em 94, fiz algumas paragens, mas fui saindo por aí abaixo há alguns anos. Foi uma vez de Mansarino, as outras vezes sempre a cantar. Muito bem. A responsabilidade cai em cima de si, mas, como disse há bocadinho, toda a gente é responsável. Como é viver o Carnaval? Melhor os ensaios? Também se diverte nos dias do Carnaval? Como é que vê o Carnaval em si? Olha, o Carnaval, em regra geral, começa nos ensaios. A festa, a alegria, portanto, toda aquela energia dos preparativos... É o começo do Carnaval. Costumo dizer que os 4 dias de festa na rua é o fim do Carnaval para nós. Exato. Portanto, para uns, aqueles 4 dias é o auge, para nós é o término. É claro, mas ao começarmos no sábado, como é costume, começamos como fosse o primeiro dia, pronto. E vamos com a força toda para nos divertir e para fazer e para divertir também. E conseguem-se divertir? Bastante. Tanto é que todos os anos estamos cá juntos outra vez. Acredito no caso do pessoal do enredo, portanto, os personagens, esses, portanto, têm o papel a desempenhar. É claro que tem que ter uma atenção redobrada em relação, acho eu, falo por mim, do que nós músicos que estamos ali mais relaxados, como já disse. As aptidões do Sr. Eliseu são boas ou vamos aqui tentar saber como é que ele se porta? Ele, esse primeiro ano que ele saiu com a gente... Era cantador só. Era cantador, mas também representava depois. E aquilo foi acho que foi a revelação do ano, foi essa atuação dele. E depois, a partir daí, começou a ter sempre papéis com mais conteúdo e... Hoje em dia é uma personagem, para mim, personagem de topo de Carnaval, esta que a gente tem aqui. Não, mas é verdade, de facto, ele é muito responsável e o que é muito bom. É sempre bom nós termos uma certa responsabilidade para darmos ao público aquilo que ele merece. Para si, qual foi dos melhores, o bar que ficou lá em cima, que mais ficou na sua retina, na sua memória? Aqueles que mais gostou de atuar... Para mim, acho que teve pelo menos 3 bares que para mim foi muito bom, na minha opinião. Foi um aqui em São Bartolomeu, que era o Bedão da Roupa, foi o tema que a gente fizemos aqui em São Bartolomeu. Um nas 5 Ribeiras, com o Belchior, que era... Faça essa pergunta. A Agência de Emergências, desculpa lá, a Agência de Emergências. Esse bar para mim foi espetacular. E foi aqui em São Bartolomeu. Já fizemos aí, acho que nunca safámos mal, mas o bairro que marcou mais foi esse que o Eliseu estava a falar, da cantoria do ano. Vais ter um chá por um enjaciado. Que ainda não nasceu, porque foste inseminado com a seringa de dor. Tu que és um gastromaníaco, manda-o para outra banda, mas a cantar em austríaco.
Coisa é nós atingirmos um patamar, depois é mantermos esse mesmo patamar. Não é fácil hoje em dia. De vez em quando aparece um baile bom, embora os intérpretes sejam excelentes, claro. Sim, isso há sempre oscilações. Lutamos é para que a oscilação não seja muito pronunciada, ou seja, muito acentuada, exatamente. Ou seja, há sempre altos e baixos, a gente tenta que o baixo não seja muito baixo. Exato. Portanto, manter um nível médio, mais ou menos, pronto, é isso por a gente luta. A gente tem tanto em como elenco aqui o Luís Peixoto, que é um elemento muito bom. Temos uma novidade, uma estreia absoluta, que é o Tomás Brasil, o Roberto Gaspar, que é das Lages, vive aqui em São Bartolomeu, já o ano passado deu uma ajuda e este ano tem um papel mais relevante. Depois tenho o Luís e o Jorge, que são gêmeos, e também vão se juntar aqui a nós. Há o filho do Luís Rocha, que é aquele que estaria destinado a fazer o papel que eu vou fazer, mas que por motivos de saúde não sairá, e eu é que... Portanto, o filho dele também, o Miguel, também vai sair. E resta o Paulo Martins, que também é um elemento deste grupo. E o grupo é este. Como é viver num grupo destes? Um grupo que tem já muita fama, que é um grupo já muito bom no carnaval. Como é viver, como é ensaiar, como é participar? Os ensaios até que são bastante bons. O problema depois está realmente na altura das atuações. A fasquia, quando se está ao pé de pessoas como essas, a fasquia está sempre muito alta. E este bailinho, ao longo dos anos, tem posto elevado sempre a fasquia bem lá em cima, embora haja oscilações normais do nosso baile. Eu costumo dizer, eu tinha a ideia do carnaval, uma coisa, pensava que era muito mais divertido daquilo que é. O que ele disse faz muito sentido, é essa coisa da gente se divertir, é muito complicado, que a nossa responsabilidade é tanta perante o público, que a gente às vezes diverte-se menos que aquilo que era suposto. O carnaval só tinha que partir, na minha opinião, genuína, e já falamos sobre isso, só tinha que partir da terceira, porque se a gente pensar um bocadinho, que é... O carnaval sai aqui, onde a gente paga para divertir os outros e às vezes não somos assobiados por isso. Portanto, não faz sentido nenhum artista paga ao público para assistir ao próprio. Portanto, depois não se diverte. Exatamente. Portanto, só podia ser daqui de gente maluca, só podia ser dessa ilha. E portanto, como eu estava a dizer há bocadinho, a responsabilidade é muito grande ao pé de pessoas como estas, mas a gente vai se tentar divertir e vai tentar divertir o público, que é esta a nossa principal missão. Amigo, como é nascer numa vila como as Lages, onde tem uma tradição enorme no carnaval, e vir para aqui participar bem acolhido, o que é muito bom. Fale-me um bocadinho também deste grupo e da sua experiência no carnaval. É maravilhoso. Eu já saio no carnaval algumas vezes, também como ele. A minha primeira experiência foi em termos de danças de espada. Saí em duas, depois parei uns tempos e depois voltei. E, por sorte a minha, vim morar aqui para São Bartolomeu. E qual não foi o meu azar de calhar no meio deste grupo? Isto não é nada melhor do que isto. Não é nada melhor. Isto é de melhor que existe no carnaval. Não somos melhores que ninguém, não é? Mas para mim, eu assumo como meta no meu carnaval, neste grupo, é conseguir chegar ao sábado e não ter que fazer mais um furo no sunto. Vocês estão a ver, os nossos ensaios é assim, e se não for assim, a gente não chega lá. Mas é muito bom, eu tenho a agradecer a eles todos, a forma como me receberam, a responsabilidade que me dão.
contrariamente ali ao Peixoto e ao Geliseu, eu tenho que me divertir sempre, de alguma maneira. Sim. E se me enganar, o público já sabe que é natural a gente se enganar. A gente consegue, de uma maneira ou de outra, dar a volta e tornar o engano algo de engraçado. Ou já saiu? Como é que está a viver essa experiência? É tudo muito novo para mim, mas tenho a dizer que estou a gostar muito. Isto é uma coisa que realmente... Com jovens dessa qualidade que tenho aqui, é muito fácil e vais-te integrar bem. Amigo, para si a mesma pergunta, quando é que começou e se está satisfeito, o que é que achas? Eu comecei talvez há 4 ou 5 anos, numa brincadeira em casa de folha, que a gente fomos para um churrasco e eu disse, oh, tu, mas tu, irmão e o Paulo Martins, vocês não gostavam também um dia de sair? Olha, depois daí para cá... Foi eu, o meu irmão, mais esse Paulo, fomos andando, e estamos aqui já há 4 anos. É mais só cartar cenários ou então só aparecer em público assim, dá quanto coisa. Não precisa mais. É sempre bom, este grupo é sempre um grupo bom. Como é que nasce a forma para construir a música? Baseia-se alguma coisa, vão pesquisar, como é que funciona? Bem, naqueles anos que é possível fazer música para o tema, como o ano passado, por exemplo, nós tínhamos um tema de Touros, levamos Passo Dobles. Este ano o tema era um bocadinho livre, que é assim, se pode dizer, um pouco livre, mas a nossa música do assunto vai, quando ouvirem, vai buscar realmente o que é que está na Lua, o que é estar na Lua. Portanto, esse tema, essa música foi recepcionada e depois outras foi ouvir, e para se escolher música tem que se ouvir muita música, e fomos ouvindo e fomos escolhendo, não só por mim, nem pelo Jerry, mas também os elementos do grupo também deram a sua opinião, inclusivamente o Rui, que é que vai cantar as modas da saudação e da despedida, em primeiro lugar teria que também ser uma pessoa a dar uma palavra sobre isso, para que pudesse sentir à vontade depois a cantar essas músicas, e sim, e com a opinião de todos, conseguimos escolher aquilo que era ideal, e depois foi feito os arranjos, e alguns melhoramentos, ainda temos a fazer alguns, até ao dia é sempre a altura de fazer, de melhorar, e até nos dias muitas coisas se melhoram. Ter uma grande personagem como o José Eliseu, que agora passou de ator secundário para ator principal, é uma honra para ele, com a infelicidade, se calhar, do... Sim, sim, não. Este lugar que eu estou a ocupar este ano é de Luís, Luís Rocha. Portanto, isto é um caso excepcional, mas pronto, a gente há de fazer o que puder. O Folha tem duas características muito, muito interessantes, que é... Primeiro, ele em palco é o prolongamento do que é fora dele, o que é muito bom, o que lhe dá uma representação natural, que quase que não é, que nem é representação, portanto, devido ao tom natural como ele representa. E depois, em palco de carnaval, ele é um extraordinário improvisador, ou seja, ele bate os dedos. Sim, sim, mas de longe, mas estou a sério, mas é de longe. Enquanto que eu estou agarrado ao texto, ele liberta-se do texto, mete aquilo que a gente em gíria diz muitas buchas, e é o ator de carnaval, ou dos atores de carnaval que eu conheço nesta ilha, que melhor partido tiram daquilo que a gente chama brancas. Ah, ou seja, enquanto que uma branca, na esmagadora maioria dos casos, inibe ou desorienta quem a tem, no caso dele, ele usa como um trunfo. Ou seja, é um caso absolutamente extraordinário. Quer dizer, são características muito próprias dele, mas é que fazem dele uma... Ele sim, ele um ator de topo de carnaval. Eu é encher chouriço. O Sr. Gilzinho falou aqui em brancas. Já lhe deu alguma branca? Alguma peripécia em cima? Alguma peripécia em cima do palco que tenha... Ultrapassadas brancas ou... Já. São mais escuras. Já. Brancas que tornam-se pretas já às vezes. Isso é assim, eu tento manter a calma e não consigo ficar calado. Quando me dão a branca, eu posso falo de tudo o que me vem à cabeça até arranjar a maneira de conseguir apanhar outra vez o segmento do papel. Eu nunca pensou em escrever assuntos, ou já escreveu algum? Não, isto é assim, aqui para este grupo, na maioria das vezes, eu escrevo as cantigas de saudação e fecho. Já houve anos de ter que fazer aqui uns acrescentos, uns ajustes, exatamente.
Umas vezes mais, outras vezes menos, mas não passa disso. Nunca, aliás, este ano ainda comecei a escrever uma cena que nós tínhamos decidido que iríamos fazer o enredo entre nós, porque o Sr. Hélio Costa tinha anunciado que se iria retirar destas andanças, mas depois, quando soubemos que ele iria retomar, embora com um volume de trabalho menos industrial que aquele que tinha anteriormente, nós fomos, ele veio aquilo que tinha escrito, mas que não serviu mais do que para ter uma ideia do que é que a gente queria, e é só. Portanto, quer dizer que foi o Sr. Costa que escreveu o vosso assunto? Sim, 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 foi, mas isso foi, isto é o que está aqui, é dele. Muito, muito bem. Amigo, como é, vocês reúnem-se, pensa num assunto, pensa numa ideia, ou era como eu que ia para a casa do Alcoste e não levava ideia nenhuma? Não, a gente quase sempre a gente tenta arranjar uma ideia. Apesar de às vezes a gente sair daqui para ir à casa do Hélio já a pensar que aquela ideia... Não, mas a gente tem que ir à casa dele com alguma coisa. Não vai chegar lá e dizer ao Sr. Hélio, a gente não tem nada. A gente diz, oh, tem uma ideia assim, assim. E ele diz, às vezes, muitas vezes ele diz, ah, isso não é para o grupo de vocês, ah, vocês não pensam nisso. Dizia o mesmo a mim. Dizia o mesmo. A gente, e também, para lhe dizer a verdade, que já disse isso a ele, a gente às vezes vai com uma ideia e parece que aquilo está mesmo top. Chega lá, ele começa, epá, e se vocês fizessem isso? Diz, epá, na verdade... Na verdade vai ser melhor, e a gente sai de lá já que aquilo tudo ao contrário já não é a mesma coisa, mas para melhor, sempre para melhor, que o seu óleo é, para mim é o seu óleo. É. Amigo, foi bem-vindo, claro, primeiro pela saúde do seu Hélio Costa, voltar novamente a escrever, embora em menor dimensão, mas é sempre, foi bom a volta dele, embora outro dia ao entrevistar a Sandra Vieira, ela disse-me uma coisa que foi muito interessante, que estava a escrever assuntos, mas teve uma vantagem que é do Sr. Hélio ter bebido muito daquilo que ele escreveu, dos homens e deles todos, faz com que ela hoje escreva e tenha escrito certos assuntos. O Sr. Hélio é de facto e continua a ser uma mais-valia para o nosso carnaval. Na minha opinião, o seu Hélio está para o Carnaval como a Folha está para o Enredo. Portanto, são dois pontos máximos e grandes referências do Carnaval. É sempre bom que uma pessoa com a importância que ele tem continue a escrever. A gente sabe que um dia vai ter que parar, como é óbvio, e isto deixa-nos um pouco preocupados, porque o Carnaval já está diferente e vai ter que se modificar e vai continuar a mudar ao longo dos anos, porque se assim não for, vai acabar por morrer. E a gente não quer que isto aconteça. Portanto, quanto mais o seu Hélio escrever, mais referências e mais cultura e mais tradição ele deixa à face desta ilha que tanto vive esta tradição. Para nós é sempre um gosto e é sempre uma alegria receber o texto dele, porque embora a gente já se reuniu mais que uma vez para escrever um enredo, um bailinho, a gente nunca saiu com nada, e mesmo quando a gente se reúne e leva uma ideia, nem sequer essa ideia serve para nada, porque ele chega lá e transforma aquilo de uma maneira muito própria que ele só ele é consegue. Portanto, para bem do Carnaval, é sempre bom que o Hélio Costa continue como escritor e como referência, que é uma enorme referência. Para si, o Carnaval é rimado, embora respeitando toda a gente. Por isso somos património material. Sim, claro que é assim. A rima acaba por ser um... condiciona, ou seja, a pessoa não pode escrever tudo o que lhe apetece da forma que lhe apetece, porque a rima condiciona. Uhum. Por isso é uma peia, mas é uma peia que dá arte... dá valor ao enredo, ou seja, o enredo rimado tem mais arte, tem mais valor técnico e mais valor artístico. Sem rima, claro que essa peia desaparece, há mais liberdade de se dizer o que se quer e como se quer, mas claro que aí também depois diminui o valor artístico, apesar de há aqui vários fatores, que é a rima, mas depois tem a ideia.
Ora, num enredo sem rima, mas de boas ideias, o pessoal nem pensa que aquilo não tem rima. Portanto, a questão também está aqui. Ou seja, o enredo ideal é que tenha rima e boas ideias, conjuga as duas coisas. Mas, não podendo haver uma das coisas, que haja boas ideias. Olha, e a rima foi. Sim, senhor. Para mim também um assunto tem que ter princípio, meio e fim. E como estamos a chegar ao fim, eu não vou perguntar a todos para enviar uma mensagem para os nossos imigrantes para a diáspora. Gostaria que o nosso Folha fosse ou ficasse encarregue de dar uma mensagem aos nossos que estão na diáspora. Estamos abertos a convites. Epá, a mensagem que eu tenho é que eles tenham um bom carnaval com saúde e que se divirtam, como a gente vai fazer também por isso aqui, e que venham ver também o nosso carnaval cá. Eles vêm de verão aí, também podem vir para a altura de carnaval, são sempre bem-vindos, e quantos mais bailes vier de lá aqui, tem lugar para todos. Uma mensagem para a diáspora, para os nossos imigrantes. Para todos os nossos imigrantes, um excelente e bom carnaval. Sei que alguns deles adoravam estar cá. Lá já fazem um bom carnaval. Um bem-ajam a todos e bom carnaval. Durval. Bom, isto, o carnaval para a diáspora é sempre um carnaval sentido, a pensar no carnaval da Terceira. Porque eu já tive essa experiência de viver também momentos de carnaval na diáspora, no Canadá e na América, com um grupo que era anterior a este, com o Belchior, que a gente saía, fomos à América, já fui ao Canadá com uma dança de espada e portanto é diferente. Nós sentimos que realmente é carnaval aqui na nossa terra, mas eles lá, não conseguindo estar aqui, conseguem também sentir da mesma forma esse carnaval que nós sentimos lá à sua maneira. As distâncias são muito maiores, nós aqui em 5 minutos chegamos ao próximo salão, eles às vezes andam horas e horas para... mas também vivem o carnaval da mesma maneira. Eu queria deixar um abraço a grandes amigos que tenho na diáspora, do carnaval, não só da música, de filharmónicas, familiares, tudo isso. Queria-lhes desejar um bom carnaval, que esse 2024 fosse um ano do auge do carnaval, tanto na nossa terra como lá na diáspora. Mais fácil ensaiar uma banda de filharmónica ou aqui? Todos os pontos têm as suas dificuldades. Estes aqui trazem umas, as bandas filharmónicas trazem outras dificuldades, mas tudo o que está envolvido na cultura musical tem as suas dificuldades. É assim, e acabamos com mais uma entrevista, mais uma reportagem para a RTA. Manuel Caneta Vido, atrás da câmara, com excelentes imagens, o Honorato Lourenço. É sempre um gosto trabalhar para vocês. Um forte abraço, bom carnaval e, acima de tudo, muita e muita saúde. Ligação sublime, servida de par em par, é como o grupo exprime o prazer de aqui voltar. Do campo à cidade, outra alegria mora, e a saudade mandou-se agora. Iluminou-se de lantejoulas a rigor, cada grilho mais doce num gostinho de licor. Morre o bicho da agonia do sábado à terça-feira, e está lá a alegria pela terceira.